Estou cansado de ser vilipendiado, incompreendido e descartado. Quem diz que me entende nunca quis saber. Aquele menino foi internado numa clínica. Dizem que por falta de atenção dos amigos, das lembranças, dos sonhos que se configuram tristes e inertes, como uma ampulheta imóvel, não se mexe, não se move, não trabalha. E Clarice está trancada no banheiro e faz marcas no seu corpo com seu pequeno canivete, deitada no canto, seus tornozelos sangram. Que a dor é menor do que parece quando ela se corta, ela se esquece. Que é impossível ter da vida calma e força. Viver em dor, o que ninguém entende. Tentar ser forte a todo e cada amanhecer. Uma de suas amigas já se foi, quando mais uma ocorrência policial. Ninguém entende, não me olha assim, com este semblante de bom samaritano, cumprindo seu dever como se eu fosse doente. Como se toda essa dor fosse diferente ou inexistente. Nada existe pra mim, não tente. Você não sabe, não entende. Quantos antidepressivos e os calmantes não fazem mais efeito. Clarice sabe que a loucura está presente e sente a essência estranha do que é a morte. Mas esse vazio ela conhece muito bem. De quando em quando é um novo tratamento, mas o mundo continua sempre o mesmo. Medo de voltar pra casa à noite, os homens que se esfregam nojentos no caminho de ida e volta da escola, a falta de esperança e o tormento de saber. Nada é justo e pouco é certo, e que estamos destruindo o futuro, e que a maldade anda sempre aqui por perto. A vida
triste a injustiça que existe contra todas as meninas e mulheres. Um mundo onde a verdade é o avesso e a alegria já não tem mais endereço. Clarice está trancada no seu quarto, com seus discos e seus livros, seu cansaço. Eu sou um pássaro, me trancam na gaiola e esperam que eu cante como antes. Eu sou um pássaro, me trancam na gaiola, mas um dia eu consigo existir e vou voar pelo caminho mais bonito. Clarice só tem 14 anos.